Nosso aparelho vocal precisa aí de muitos cuidados. Você cuida bem da sua voz todos os dias? A gente tem que cuidar. Hoje, no Dia Mundial da Voz, o alerta é especialmente importante para evitar lesões ou doenças associadas ao uso inadequado deste instrumento de comunicação que é tão importante, porque é a maneira com que a gente tem de se comunicar com o nosso próximo, da gente expressar também os nossos sentimentos. Vamos trazer essa reportagem agora para você aqui no BG. Livros, escrita na lousa, explicação. Mesmo com todos esses instrumentos, a voz é a ferramenta de trabalho do professor Vladimir. São 8 aulas semanais, mais de 10 horas diárias explicando o conteúdo. Como eu falo muito, né, a primeira coisa que eu faço é fazer um aquecimento das cordas vocais. Um aquecimento das cordas vocais, né, a gente faz um exercício com o próprio pescoço. Eu tomo mel todo dia de manhã, na hora que eu acordo, própolis, para ajudar a gente evitar ter certos problemas, né, que infelizmente são muito comuns na profissão, professor, quem trabalha com a voz como um todo. Então, tem que tomar um cuidado especial. Para conseguir manter a voz saudável, sem rouquidão e desconforto, o professor ingere bastante água durante as aulas e usa um microfone como um aliado para alcançar toda a sala. Para você se fazer ouvido e entendido sem o microfone, óbvio que a garganta vai gritar em algum momento, né? Então, assim, para ter um ambiente saudável, o microfone é essencial. Participando com a gente aqui, tá o Thales hoje, né? A voz é individual e enquanto alguns têm um timbre mais suave, outros se destacam com um timbre forte e vibrante. Caso do locutor Dair Nery, que de segunda a sexta-feira comanda um programa de rádio. Começou na profissão aos 13 anos de idade e sabe bem que os cuidados com a voz devem ser redobrados para o uso profissional. Tem que ter cuidado, sim. Já tive problemas, sim, por tomar gelado, dormir com ar-condicionado muito, muito frio e acordei com a voz do Pato Donald. São 4 horas falando e para levar tanta energia aos ouvintes, a voz precisa estar aquecida e vibrante. Aqueles exercícios que é engraçado, né, mas é importante, esse tipo de coisa ajuda muito. Existem exercícios que podem ser realizados para preservar a nossa qualidade vocal, como, por exemplo, o aquecimento vocal, que ele é realizado antes da utilização da voz por um longo período de tempo, e o desaquecimento vocal, que é realizado após essa utilização vocal. Um outro exercício que pode ser realizado são os exercícios respiratórios, que ajudam na projeção vocal e evitam o esforço vocal. A jornada do jornalista também não é fácil. Nós, repórteres, precisamos ingerir muita água durante o dia, são 3, 4 dessas todos os dias. E, claro, os exercícios vocais antes de começar o trabalho, principalmente quem trabalha pela manhã, quando a voz ainda está adormecida. E há a recomendação de não ingerir alguns alimentos, como salgadinhos e chocolate, antes de gravar. Nós temos os nódulos e os pólipos, que são lesões benignas decorrentes geralmente do uso inadequado da nossa voz. Um outro problema muito comum são as laringites, que é uma inflamação na laringe causada por um processo infeccioso, viral, ou por substâncias irritantes que podem levar a essa irritação da nossa laringe. Um outro problema comum também são os edemas, que geralmente são causados pelo uso excessivo do cigarro. Rouquidão persistente é um sinal de alerta. Então, se a rouquidão persiste por mais de 2 semanas, é essencial que seja realizada uma avaliação profissional especializada. Dor a engolir. Também, ou falar, também é um sinal de alerta e pode estar relacionado a problemas mais sérios das nossas cordas vocais, da nossa laringe. Conhecer sobre a nossa voz, conhecer sobre os principais problemas e esses sinais de alerta é essencial para mantermos a nossa saúde vocal.
aí, dicas importantes que a gente trouxe para vocês aqui no nosso BG. E é claro, tem que cuidar. Sentiu algum probleminha? Tá sentindo que a garganta tá raspando? Tá com tosse aí frequentemente, com ronquidão também? Procure um profissional da sua confiança. Vá até uma unidade de saúde também, é importante, né? De repente você acha que é só por conta do clima, né? O nosso clima aqui não ajuda muito, né? Porque um dia tá fresco, outro dia tá aquele calorão danado. Tem o período da seca também que castiga a gente. Então tomar bastante água, se hidratar. Eu gosto muito daquela receitinha da vovó, do melzinho com limão. O gengibre também eu gosto. Eu acho que é bacana você ter aquela receitinha caseira também, mas fique atento. Notou algum sinal diferente, procure um médico, tá bom?